acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, feliz dia! Às vésperas do ano novo, estamos aqui para ajudá-lo a começar a renovar tudo, antes mesmo da virada do dia 31. Então está no ar o programa Aceite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. E hoje o preletor Heitor Miyazaki fala sobre a ilusão da consciência coletiva da humanidade, esclarecendo pontos muito interessantes e úteis para o nosso dia a dia. Atos falhos por cometer, como cometer erros ao falar, erros ao escrever, etc., são resultados de ideias ocultas no subconsciente. E depois você curte o videoclipe do hino sagrado Canção da Provisão Infinita e uma vibração maravilhosa de prosperidade vai preencher aí o seu lar. Deus Pai concedeu como herança ao seu filho tudo o que ele tem. Para você que nasceu para ser feliz, para você que nasceu para viver bem, para você que nasceu para o sucesso, olha o que a Centioneira do Brasil lançou para você. Livro Princípio Básico da Felicidade. E logo aqui no prefácio, olha só. A felicidade não é algo que conseguimos por meio de nossas intenções humanas, mas sim bênçãos que recebemos de Deus. Bênçãos que recebemos de Deus. E como nós vamos conseguir isso? Por mais que alguém acumule bens materiais, se sua alma carece de nobreza, só conseguirá extrair de sua riqueza coisa de natureza impura. Então, dica do programa da Centioneira para você que já é feliz, mas pode ser mais feliz, pode ter mais sucesso. Livro Princípio Básico da Felicidade. Como ter esse livro em casa? www.sni.org.br/livraria virtual. Ou então ainda pelo telefone, telefone grátis, pelo fixo 0800-770-2600. Se for do celular, 0-11-5074-4180. Então, Princípio Básico da Felicidade para você. Muito obrigado. Os seres humanos do planeta estão conectados no mundo mental. Por isso, somos afetados por crenças errôneas que são tidas como verdade pela maioria das pessoas. Como se livrar de más influências e também sobre a ilusão da consciência coletiva da humanidade é a palestra de agora com o preletor Heitor Miyazaki. Olá, muito obrigado, pessoal da Amapá, Amazonas, Rondônia, pessoal de Roraima, Tocantins, muito obrigado, um abraço, Espírito Santo também, muito obrigado. Vamos estudar um pouquinho a Aceite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Aceite Onoye recebeu o certificado ISO 14001 e esse certificado está é referência por estar em adequação com a preservação do meio ambiente. Esse certificado veio através da RINA, a entidade que fica na Itália. Por isso, nós temos que cuidar mais da natureza, porque a nossa casa, a nossa grande casa, e não podemos deixar uma casa totalmente destruída para os nossos netos, para os nossos filhos. Vamos estudar então um pouquinho, usando o livro A Verdade 7, da coleção A Verdade 7. Esse livro, basicamente, está
abrangendo o budismo. Os outros livros explicam muito o cristianismo, explica parte do mundo espiritual também, mas esse está voltado para o budismo. Quem deseja mais sobre a parte espiritual, que eu citei agora, tem a coleção A Verdade da Vida. Essa daqui é a coleção A Verdade só. A Verdade da Vida, volume 9 e volume 10. E o livro Melhor e Seu Destino, Orando pelos Antepassados, explica muito mais profundamente a parte espiritual. Mas hoje, não é um assunto budista, mas vamos falar um pouquinho sobre o item da consciência coletiva da humanidade, aquilo que está no inconsciente coletivo da humanidade. O que está no inconsciente coletivo é aquilo que a maioria das pessoas tem gravado dentro do seu subconsciente, por isso que fala mente coletiva. E aqui diz na página 117, a doença não existe de verdade. Induzida a uma espécie de hipnose em grupo pela consciência coletiva da humanidade e recebendo sugestionamento de que a doença existe, as pessoas acreditam nisso. É como se a humanidade toda estivesse hipnotizada de que a doença existe, e passa a manifestar a doença. Deus não criou doença. Deus não criou doença, na verdade. Quando a nossa mente muda, assim como nós criamos a doença, ou por medo da doença, ou porque nós estamos em desarmonia com alguém, ou porque a pessoa recebe uma influência espiritual de alguém que morreu com a mesma doença de algum antepassado, do avô, do pai que morreu com a mesma doença, nesse caso, ela está recebendo influência porque esse ente querido continua doente no mundo espiritual, apesar do corpo carnal que morreu estar no cemitério, mas é a própria mente que está doente. Por isso que quando se ora para essas pessoas, transmitindo as palavras da verdade, ela se liberta dessa doença, porque a verdade libertará. Mas, voltando a esse assunto, nós precisamos compreender, vamos entender melhor aqui, então para isso eu vou utilizar também, dentro desse assunto, que como é muito vasto aquilo que está no nosso inconsciente, vou usar esse livro, Você Pode Curar-se a Si Mesmo. Você Pode Curar-se a Si Mesmo. Esta é da coleção, da mesma coleção do livro Lições para o Cotidiano, que eu menciono muito. E aqui diz sobre esses fatos que estão ligados ao subconsciente. E aqui fala o seguinte, na página 23. Em suas obras Introdução à Psicanálise e Psicopatologia da vida Cotidiana, Freud aponta fatos de que atos falhos, como cometer erro ao falar ou escrever, etc., são resultados de ideias ocultas no subconsciente e explica que, mudando as ideias latentes no subconsciente por meio de análise e orientação psicológicas adequadas, é possível curar doenças como também melhorar o destino ou a situação. E por que que existem pessoas que sabem, se você pergunta normalmente, ela está apta a ser aprovada, mas quando chega o dia do exame elas ficam totalmente fora do controle e acabam indo mal no exame? Exatamente aquilo que está aqui que Freud fala, né? Vou repetir. Freud aponta fatos de que atos falhos por cometer, como cometer erros ao falar, erros ao escrever, etc., são resultados de ideias ocultas no subconsciente. Essas ideias que estão ocultas no subconsciente podem ser fatos que aconteceram quando ela estava no primário, por exemplo. Broncas, críticas que o professor deu, que o pai deu, alguns pais deram, ou os colegas, a pessoa perdeu aquela autoconfiança, então, ou algum trauma que ela guarda de algum exame que ela não foi muito bem, e toda vez que está para fazer algum exame ou falar em público, inconscientemente vem à tona aquele fato e ela perde toda aquela autoconfiança e acaba errando. Mas outros fatos também, que eu falo muito, que estão no nosso inconsciente, e que geram uma série de problemas, infelicidades, doenças, problemas financeiros, é a ideia do pecado, que está muito forte. Por isso que quando nós pudermos substituir aqueles pensamentos, aqueles conceitos que estão no nosso inconsciente e manifestar verdadeiramente a verdade de que nós somos filhos de Deus e que nós não somos pecadores e que não precisamos ficar sofrendo, não precisamos ficar pensando em pagar pecado porque Deus já perdoou todos os nossos pecados. Na verdade, Deus perdoou todos os pecados antes de nós cometermos o pecado. Deus não fica com caderninho. Deus não tem tempo para perder para
com 6 bilhões de pessoas na Terra para ver quem pecou e quem não pecou. Esse tipo de pensamento é totalmente errado. É impossível, porque Deus é amor absoluto, ele não é amor relativo. Ele é amor absoluto, por isso que Jesus Cristo deixou bem claro, manda chuva para o justo e para o injusto. Analise bem essa frase. Se ele manda chuva para o justo e para o injusto, significa o quê? Significa que Deus não julga, não avalia quem está certo, quem está errado, quem pecou, quem não pecou. Deus vê todo mundo com amor. É isso que as pessoas têm que entender. Mas, voltando aqui ao assunto, partindo da ideia que as pessoas cometem atos falhos em consequência das ideias confusas ocorridas no subconsciente, e admitindo que os atos falhos, no falar, no escrever, etc., contribuem para traçar um destino ruim, é natural chegar à conclusão de que, ao serem eliminadas as ideias confusas e deixarem de ocorrer atos falhos, o destino da pessoa só pode melhorar. Só pode melhorar. Por isso, fatos que eu mesmo vivenciei, eu tinha esse medo de falar em público, medo, tanto medo, que não conseguia sequer conversar naturalmente com as pessoas. Não conseguia chegar perto das pessoas, no bar, na lanchonete da escola, por exemplo, para tomar um café, não tinha coragem de chegar sozinho. Só ia quando tivesse algum amigo, o amigo falasse no meu lugar. Mas, trabalhando o subconsciente, de que forma? Gravando o subconsciente as palavras da verdade. Que minha avó sempre falava, repetia, você é filho de Deus, você tem inteligência, você é muito inteligente, você tem capacidade infinita, tudo você consegue fazer. Eu gravando, repetindo toda hora, sou filho de Deus, sou inteligente, tenho capacidade infinita, tudo consigo fazer, repetindo, gravou no subconsciente meu. Essas palavras eu passei a acreditar, ter mais confiança em mim mesmo, ou seja, autoconfiança. Por isso, existem muitas pessoas que dizem aqui, tendo recebido tratamento psicanalítico, conseguiram banir da mente as ideias autodestrutivas, tornaram-se alegres e, em consequência, tiveram mudança favorável no rumo da vida. Aliás, é o que acontece muito quando cito o livro Melhor, A Humanidade Isenta do Pecado, fatos que aconteceram com o seu Celso lá de Aguaí, com a Michele do Rio de Janeiro, com a Maria José Vince lá de Astorga, Paraná, com a pretora Leni, que o marido sofreu 2 AVCs no mesmo dia, e ela foi numa papelaria e comprou um caderno de caligrafia, copiou o livro A Humanidade Isenta do Pecado. Quando terminou a cópia, aconteceram 2 milagres. O médico que havia desenganado o marido e disse que ele não passaria do sexto dia, ele ficou curado quando ela terminou de transcrever o livro. E isso é o primeiro milagre. O segundo milagre é que a caligrafia dela ficou muito bonita. Por isso, aqui vamos trabalhar, entender como que é o nosso inconsciente, por esse fato muito vasto, e muitas coisas emaranhadas, muitas coisas que estão lá no inconsciente. É daí a frase de Sócrates, conheça-te a ti mesmo. Né? Por isso, não há necessidade de querer saber o que está tudo lá dentro, mas basta compreender todos esses detalhes que nós vamos modificar, melhorar aquilo que está no nosso inconsciente. Da mesma forma, através desse programa, quantas pessoas que tinham sérios problemas, como aquele caso, ficamos sabendo, aquela senhora, professora universitária de Belo Horizonte, que ela não dormia há 12 anos, e assistindo, como ela não dormia, ficava a noite toda assistindo televisão, e um dia caiu no programa da Seiichi Onoi. E 10 minutos depois, dormiu. E ficou 4 dias direto no sono. E acordou 4 dias depois, a família preocupada, pensando se tivesse acontecido alguma coisa. Os médicos que iam até a casa examinaram. Falaram, não, tá bem. 4 dias depois ela acordou e lembrou que foi assistindo o programa da Seiichi Onoi que ocorreu a cura. E eu pensei quem foi que estava falando. Que dá tanto sono, era eu que estava falando, será que dá tanto sono quando eu falo? Você está acordado, você está assistindo. Mas é justamente esse benefício que traz à população esse programa e que pode beneficiar e continuar beneficiando. E graças à ajuda de colaboração de muita gente,
estamos conseguindo manter esse programa na televisão. E você que pode ainda participar, colaborar também como mantenedor, por favor, 0800-770-2600. E quanto mais nós pudermos ajudar, colaborar para que possamos manter esse programa, o karma bom que nós plantarmos, iremos colher. Ou nossos filhos vão colher. Quem planta, colhe. Quem semeia vento, colhe tempestade. Por esse fato, requer muito que nós gravemos também no subconsciente as boas ações para que sintamos como é bom ser útil. E essa sensação faz com que a nossa sorte melhore. Há muitas pessoas que não são felizes porque são muito egoístas. Elas não têm recordações de ter feito alguma coisa, algo para deixar alguém feliz. E quando nós deixamos alguém triste, nós ficamos infelizes, nós ficamos tristes também, ficamos chateados porque sem querer falamos uma coisa que magoou a pessoa. Isso mostra aquela sensação que nos causa. E inconscientemente, as pessoas vão buscar uma autopunição porque fizemos alguém sofrer. Mas quando nós gravamos a sensação, eu pude ajudar, dia todo nós sentimos uma alegria porque pudemos ajudar alguém, pudemos fazer alguém feliz. E quando nós gravamos esse sentimento de que como é bom poder ajudar, aumenta a nossa autoestima, aumenta a nossa a nossa sorte também. Por isso, você que já colabora, já deve ter notado como você passa a ser feliz em poder ajudar. Seja você também um mantenedor do programa Aceite Noê na TV. Acesse o site www.sni.org.br ou através dos telefones 0800-770-2600 ou para 0 operadora 11-5074-4180 de telefone celular. E transforme a sua vida e de muitas pessoas através da sua doação. O videoclipe que você vai assistir agora é do hino sagrado Canção da Provisão Infinita, que traz palavras e vibrações que atraem a riqueza. Então, som na caixa e aproveite para sintonizar com a prosperidade.
Então mande um e-mail para tv@sni.org.br com suas dúvidas e comentários e também visite-nos no www.sni.org.br. Lá você tem acesso a livros, orações, vídeos com trechos de palestras e muito mais. É para se aproximar cada vez mais do seu coração que existe o programa Seichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada pela sua participação e olha, a paz não pode acontecer dentro de uma mente aflita. Volte-se para Deus e seja vivificado e acalmado por Ele. É o nosso Momento de Oração. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. A vida de Deus é a minha vida. Logo, sou sempre saudável, forte, dinâmico e jamais acontece de eu adoecer, sentir cansaço ou envelhecer. Renasci agora. Renasci no amor de Deus. Por isso estou preenchido pelo amor de Deus. As antigas tristezas, as antigas mágoas, os antigos rancores e os antigos ódios ficaram no passado. Já não me entristeço, não me magoo, não me rancorizo nem odeio. Abençoo tudo e envio pensamentos de amor a todas as pessoas. Renasci agora, renasci em Deus. Este sendo o todo de tudo, é o Pai de todos os seres viventes e de todas as coisas existentes. Todos os seres viventes são irmãos perante Deus, e por isso não posso deixar de amá-los. Porque amo a todos os seres, estes também me amam e relacionam-se harmoniosamente de modo a tornar-me mais feliz. Renasci agora, renasci em Deus. Deus é sabedoria infinita. E renascendo em Deus, recebo o fluir da sabedoria infinita. Como estou ligado à sabedoria infinita de Deus, sou orientado por ela e sigo o caminho da segurança, da felicidade e da prosperidade. Por conseguinte, não invejo a felicidade e a prosperidade alheias. Tenho minha própria felicidade e meu próprio caminho da prosperidade. Renasci agora. Renasci em Deus. Deus é a fonte de todas as coisas. Portanto, todas as coisas provêm de Deus. Pode-se então dizer que Deus é infinitamente rico. Deus me criou como seu filho, seu sucessor, e me concedeu o direito de herdar tudo o que ele possui. Por isso, já sou rico. Todas as coisas desejadas aparecem diante de mim quando as chamo com a mente natural. Se até agora as coisas desejadas não apareciam, é simplesmente porque me faltava a convicção de ser filho de Deus. Mas agora despertei para a imagem verdadeira, no qual sou filho de Deus. Já não invejo a prosperidade alheia, não me entristeço, nem me lamento, nem entro em atrito com o próximo, pois conheço o caminho que me permite prosperar em harmonia com todos, vivificando-os. Agradeço a Deus que me permitiu renascer e alcançar este estado. Muito obrigado.